Olá, amigos da Harmônica, tudo bem? Eu sou o Vitor Lopes e hoje eu estou aqui para dar mais uma razão pela qual você deve aprender a tocar choro na sua harmônica. Além de ter todas aquelas melodias maravilhosas que exigem muita interpretação por parte do gaitista, o choro também tem melodias que são verdadeiros desafios técnicos. Músicas como o Assanhado, do Jacó do Bandolim, músicas como Tico Tico no Fubá, músicas como Brasileirinho, esse tipo de música também faz parte do universo do choro e são melodias extremamente desafiadoras, não só para a harmônica, mas para qualquer instrumento. Mais uma boa razão para você aprender choro na harmônica é que isso vai te levar a um grande desenvolvimento técnico. Então, o que é que você está esperando? Vamos estudar! Se você gostou desse vídeo, inscreva-se no nosso canal e acione o sininho para receber todas as notificações dos novos vídeos. E se você quiser ir mais fundo no estudo sobre como tocar choro na harmônica, então você precisa entrar no nosso grupo do Telegram através do link que está na descrição deste vídeo. Muito obrigado! Até a próxima! Tchau!